Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. No dia 19 de junho de 2022, Nicolau Atala Júnior nos deixou. Para os mais novos, que talvez não saibam, Nicolau é o responsável pelo termo Avenida do Fim da Linha, usado até hoje para se referir à Avenida Edu Teixeira de Mendonça, ali nas proximidades do Fórum. Em junho de 1985, há exatos 37 anos, ele abriu um bar e danceteria localizado entre o Fórum e a Praça da Imigração Japonesa, no quadrilátero formado pela Avenida Edu Teixeira de Mendonça, Rua Peru, Rua Argentina e Rua Venezuela. O local se chamava Fim da Linha, em uma referência à estrada de ferro que passava ali perto. Foi um sucesso imediato e estrondoso, sendo que nos primeiros 3 meses, pelo menos uma vez por mês, ele promoveu shows com bandas nacionais que faziam muito sucesso na época. Também fundou o Rotaract no final da década de 1970 e trouxe cantores como Toquinho uma referência dentro da MPB. Participou ativamente da fundação da Casa da Cultura Altino Martins, localizada no Cazuza Shopping, e foi também vereador. Essas são apenas algumas das atividades nas quais ele atuou. Era um líder nato e um agitador cultural no seu sentido mais amplo e positivo. Mesmo com a saúde já abalada, fundou no ano passado o Rotary Clube Tupã Canhangues. Um dos eventos organizados pelo Rotary Canhangues foi o plantio de árvores no bairro Reserva Tupã em março passado. Esse espaço merece receber o seu nome. Foi uma pessoa que não apenas passou por Tupã e pelo mundo, mas alguém que deixou marcas positivas e viveu intensamente colaborando com a nossa cidade e com as pessoas. Um exemplo a ser seguido, principalmente em uma época de tanto individualismo e falta de empatia com o próximo. Descanse em paz, Nicolau. Esse texto foi escrito pelo companheiro Eduardo Dantas. Assista agora a uma entrevista que nós fizemos com Nicolau Atala Júnior sobre o carnaval, há exatos 2 meses atrás. Conosco nos estúdios do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, do Grupo Ágape de Teatro, e também, né, de onde saem os programas Mosaico e Em Ponto, recebendo o Nicolau Atala Júnior. O Nicolau atualmente é o presidente do Rotary Tupã Canhangues, mas antes de ser presidente do Rotary Tupã Canhangues, o Nicolau tem toda uma história em vários setores. Nicolau, por exemplo, é empresário do Fim da Linha. Para quem é da minha idade, né, Nicolau, sabe do que eu estou falando, né? E o Nicolau teve uma participação muito grande, muito bacana, na questão do Carnaval de Tupã. E é sobre isso que a gente vai falar. Complementando aí, né, o material dos nossos parceiros, que é o pessoal da ONG Um Monte, que já tomou alguns depoimentos, e conosco, então, o Nicolau, que vai falar um pouquinho a respeito dessa história toda sobre o Carnaval de Tupã, haja vista que é uma história muito rica, muito grande, e que talvez, né, Nicolau, num livro só, a gente não consegue contar, que dirá num programa, né, de 20, 30 minutos. Tudo bem, Nicolau? Tudo bem, Renato. É um prazer estar com vocês aqui no programa Mosaico. É uma honra poder participar com a minha... um pouco da história do Carnaval de Tupã. Outra coisa que o Nicolau foi responsável, e muitas pessoas talvez esquecem, é outro marco cultural em Tupã, que é a Casa da Cultura Altino Martins. Mas a Casa da Cultura é uma outra história. A gente vai marcar um outro dia com o Nicolau para falar especificamente sobre a Casa da Cultura Altino Martins. Mas, Nicolau, vamos lá. Em que momento você começou a participar da questão do Carnaval de Tupã? Haja visto que o carnaval naquela época não é esse carnaval como a gente conhece agora, né? Era carnaval que era composto de blocos, escolas de samba, enfim. Que momento você começou a participar desse movimento cultural de extrema importância para Tupã? Então, Renato, eu, em 1979, eu fui membro já da comissão de carnaval constituída pelo prefeito Carlos Messas. Então, eu fazia parte do grupo que organizou. O Porto foi o presidente, uhum, na época, em 79, e eu era um moleque muito jovem, fazia parte do Interact, e já era visto como
uma pessoa que pudesse estar contribuindo com a festa, a maior festa popular brasileira. E eu sempre gostei. Daí eu fui eleito vereador em 82 pelo grupo Jesus Guimarães. Uhum. E em 84 a comissão de carnaval existia em 83, eu fiz parte como membro. E houve uma coisa interessante, uma ação dos grupos carnavalescos para se transformar, porque a minha tese sempre foi Tupã ter uma comissão permanente de carnaval. Comissão permanente por quê? Porque eu sempre pensei que nada deve ser doado, de mão beijada. Então eu queria que houvesse um grupo que dirigisse o carnaval e que mantivesse um trabalho por um longo tempo, para dar resultados, não só resultado estrutural, mas econômico e organizacional do carnaval de Tupã. E foi uma luta difícil, porque eu era vereador, tinha outros vereadores, mas em 84 eu fui já fazendo o trabalho meu de imprensa, divulgando, fui eleito presidente do carnaval. Em 85 foi constituída a comissão permanente do carnaval de Tupã. Então era uma comissão que tinha como objetivo, primeiro, buscar os blocos carnavalescos e as escolas de samba, porque havia uma diferença. As escolas de samba com um número maior de participantes, tinha um número X de participantes, e os blocos, um número Y. Então, nós fizemos bem essa leitura, e assim fizemos com que a comunidade toda participasse. E o interessante é o seguinte, que a população, assim como o próprio prefeito, dizia, gastar dinheiro no carnaval é uma fortuna, tem tantas coisas. Você vê, desde 84 até hoje fala-se nisso. A mesma coisa. Então, você vê que nada mudou. Eu sempre falo isso como exemplo, porque isso me entristece. Sinal que o país não evoluiu, o Brasil não cresceu, os municípios estão aquém das estruturas maiores, estaduais e federais. Então eu fico passando chapéu o tempo todo. E eu era contra isso. Então eu falei, olha gente, eu prometo que nós vamos gastar muito menos nesse carnaval. Porque da maneira que vamos trabalhar, nós vamos tornar os grupos independentes, vamos arrecadar dinheiro para o carnaval de Tupã gaste menos, a prefeitura. Né? Uhum. Quer dizer então que nesse momento, Nicolau, só para que as pessoas entendam, são dois movimentos interessantes. Então, em primeiro lugar, existiam os blocos e as escolas de samba. E as duas, então, eram subsidiadas com dinheiro do município. Então, para poder fazer todo aquele desfile, desde fantasia até compra de equipamento, era tudo dinheiro da própria prefeitura. É. Equipamento não havia compra. Ah, o que havia é o seguinte, as escolas públicas, todas tinham banda, que infelizmente nem todas transformavam aquilo lá em utilidade para os seus alunos. E então chegava no carnaval, a gente corria atrás das, o pessoal antes corria atrás das escolas para pegar os instrumentos. Só que pós-carnaval, o instrumento estava estourado. Sim. Amassado, estourado, não tinha condição nenhuma, tinha que reformar tudo. Aí era quando entrava a questão do recurso municipal. Uhum. Então nós tínhamos que transformar os instrumentos em novos,
novos teatros reformados e devolver as escolas. Agora, quando nós criamos a comissão permanente, o que nós fizemos? Nós reunimos todo mês os grupos carnavalescos. Então, a escola de samba, que eu me lembro assim, posso cometer erro, o equívoco, o esquecimento, era a escola carioca, escola de samba. Era a escola Unidos da Vila Formosa. A carioca, quem que era o líder? Carioca era a Tia Zefa. Tia Zefa. Só que o líder mesmo era não vou lembrar o nome dele agora. Mas era a Unidos da Vila Formosa, tinha a escola de samba Clirano, tinha a escola de samba. Se bem que o Irano já estava meio que parando, né? Uhum. E várias outras escolas, o Isca de Polícia, a Bolsa Humanas Escola, e vários blocos. Então tinha o bloco do Sim, bloco do Isca de Polícia, que depois transformou em escola de samba, tinha o Grandalhão, o bloco da Sasmite. O Grandalhão, que é aqui da Vila Vargas, ele era envolvido com qual bloco, qual escola? Então, rapaz, eu não me lembro qual escola, mas acho que era da Zefa. Uhum. Eu acho que era da Zefa. Tinha o bloco da Vila Independência, né, de onde nós estamos agora falando. E, enfim, que era o pai do Vaguinho, que veio a falecer há pouco tempo, morava aqui perto. Uhum. Bem, então, o que aconteceu? Nós criávamos essas reuniões todo mês. Então, todo mês, nós discutíamos as atividades de cada escola. Então, o que a Comissão de Carnaval servia? E ser interlocutor do município com a área pública escolar ou os espaços públicos que pudesse desenvolver alguma atividade cultural para arrecadar fundos. Então, nós fizemos quermesse, fizemos danças, show, fizemos bailinho, aqueles bailinhos do clube de escola, que lotava de gente, era R$5, e arrecadava chuva. Eles agradavam no bar. Bom, com esse dinheiro, era revertido tudo às escolas de samba e aos blocos, proporcionalmente. Então era um sucesso. E aí nós tivemos uma ideia, mas antes de falar da ideia, eu quero dizer para você o seguinte: as pessoas que nos ouvem e criticam o carnaval, ou qualquer atividade cultural, tem que lembrar o seguinte: vocês não podem se esquecer que não é a questão do que gasta, é a questão do que envolve de pessoas na comunidade que ganham. Costureira, montadores de carros alegóricos, serralheiros, eletricistas, pintores. Então, tem uma gama de pessoas que se envolvem para o carnaval de rua. É por isso que cidades inteligentes não acabaram com isso ainda. Santos até hoje existe. Hã? É, aqui, só para te complementar, aqui na região nós temos um desfile de escola de samba em Marília, tá? E também em Bauru. E só um detalhe, né, para complementar aquilo que o Nicolau falou a respeito de quem critica o carnaval. Existe um estudo da FGV que fala o seguinte: a cada real investido no carnaval, Nicolau, isso é agora, atualmente, tá? Mesmo em tempos de pandemia, a cada real que se investe no carnaval, você recebe 10. Então, se o poder público ele coloca um real do teu bolso,
ele arrecada impostos R$10. Ora, é lucrativo ou não é? E desses R$10 que foram arrecadados em cima do carnaval, praticamente nada volta. Quer dizer, a prefeitura vai lá, o poder público vai lá, investe R$1 e eles arrecadam depois da festa R$10. Aí vem o pessoal desinformado dizendo que o carnaval é só gasto, sendo que não consegue entender o que tem por trás. Grandes escolas do Rio de Janeiro, por exemplo, elas não se reúnem simplesmente na época de carnaval, né, Nicolau? É o ano inteiro. É o ano inteiro. O pessoal trabalhando lá. É pessoal de adereço, é costureiro, eletricista, é engenheiro, porque afinal de contas tem que ter toda uma engenharia naquela questão de carro alegórico. Enfim, realmente você que critica o carnaval pode até não gostar por questões religiosas, morais, seja lá para o que for, mas nunca critica na questão econômica, porque realmente é um grande arrecadador de impostos. E isso aconteceu em Tupã. Tudo bem que Tupã não acontece mais os carnavais de rua, né, como estava acostumado com a escola de samba e bloco. Agora é um tal de colocar uma banda, o pessoal vai lá, vai festar tal, beleza, também traz a sua arrecadação. Só para complementar, Nicolau. Não, então, viu, Renato, eu vou dizer para você, você amarrou perfeitamente. Quer dizer, é isso que as pessoas têm que entender. E vou além, o carnaval é um marco brasileiro. Não é Tupã, o mundo quer vir para o carnaval do Brasil. Exatamente. É lógico, não quer vir para Tupã, mas querem ir. Na época que Tupã tinha o carnaval de rua, a região toda vinha para Tupã. Era uma euforia. E outra, duravam 3 meses, no mínimo, assim, que pegava aquele maior impulso. Por quê? Tinha que ver decoração, tinha que ver roupa, tinha que ver não sei o que, costureira, onde tinha, onde não tinha, comprar os tecidos, comprar as alegorias, pensar naquela alegoria, que tema. Quer dizer, tem um monte de envolvimentos de pessoas que é muito importante. Outras áreas são importantes? Lógico. Ninguém está dizendo aqui que não são importantes saúde, educação. Mas isso tudo já é óbvio. É educação e cultura, educação e saúde. Ora, se não tiver, isso é o mínimo. Isso já está implícito na administração. Nenhum prefeito, nenhum homem público, governador, presidente público, não pode deixar de crer nisso. Deixar seu povo sem saúde, sem educação. E olha que deixam, hein? Bom, então, eu criei a comissão permanente para esse fim. E nós tivemos uma realização inédita a nível de Tupã, a nível do estado de São Paulo, porque só duas cidades, na época, faziam o que nós fizemos. Nós lançamos este disco, que é o LP do Carnaval dos Samba de Enredos da cidade de Tupã, em 1985. Nicolau, um LP é possível fazer? Todo mundo perguntava isso na época. Você é louco? Como é que vamos fazer isso? Muito bem. O que fizemos? Eu fui em todas as empresas do Tupã para patrocínio. Aqui estão. Só para citar alguns nomes. A Rádio Tupã, Clínica de Recurso Dom Bosco, Álcool Bartira, Posto 15, Paranoá Clube, Cipele Roupas e Acessórios, Revestiu, Prefeitura Municipal, entrou com uma parte, Casa dos Óculos, enfim, foram cerca de 20 a 30 empresas que pagaram para podermos realizar esse sonho. Bem, Nicolau, e vamos gravar aonde? Eu não tenho estúdio. Perfeitamente. Corri que nem louco atrás de estúdio mais próximo do Tupã. Encontrei um estúdio em Penápolis, de um fazendeiro
que era louco por música, por cultura musical, por atividade musical. Ele era pianista e ele montou um estúdio só para ele. Ele tinha uma orquestra contratada por ele, paga pela usina. Talvez tivesse alguns escolhos na época, com cultura, empresa, tudo bem. Mas onde o cara tinha a cabeça? Ele gostava tanto que fez uma orquestra para ele tocar piano. Aí eu liguei para ele, conversei com ele. Ele falou, não, meu amigo, olha, vamos fazer o seguinte, eu vou cobrar nada de vocês. Vocês podem vir usar o estúdio. É uma honra para mim saber que eu vou ter a oportunidade de gravar um LP de samba de enredos de uma cidade como Tupã. Nem Penápolis tem. Bem, fomos para lá. Só que era um dia. Como gravar 12 músicas em um dia? Mobilizei as orquestras de Dom Leopoldo, sua orquestra. Eles foram maravilhosos na época. Eles todos saímos aqui 5 horas da manhã. Chegamos em Penápolis por volta das 6. A orquestra inteira do Leopoldo, com todos os puxadores de samba enredos das escolas de samba e blocos, os puxadores de samba enredo. É, tinha escola, tinha 2 ou 1, só eles. Porque senão não dava nem tempo para ficar no estúdio. E lá nós gravamos esse LP do Carnaval de Tupã. Esse LP fez tanto sucesso que a TV Cultura, que era o máximo da TV na época, ainda é hoje um pouco, mas na época era top, nos ligou para irmos lá, levarmos o LP e dar uma entrevista sobre isso. Como Tupã conseguiu realizar um ato tão fantástico como esse, que só o Carnaval do Rio e São Paulo que tinha LPs gravados. Aí eu fui para lá, fizemos uma bela gravação, divulgamos Tupã, né, com trabalho de Carnaval, e enfim, aí foi quando nós criamos esse disco. Esse disco, nós tivemos a solenidade na Casa de Portugal do lançamento do disco. Porque foram mais de 500 pessoas, 300, acho que não cabia 500, lotou a Casa de Portugal para fazer a entrega oficial do disco do Carnaval. Isso um mês antes. Então aconteceu, lá nós entregamos de graça para uma cota para cada bloco de escola de samba desses discos, para eles venderem na cidade. E com esse dinheiro reverteu na compra dos instrumentos musicais, que aí, né, vamos chegar lá. Então, eu quero dizer a vocês o seguinte, as rádios Tupã começaram a tocar ininterruptamente os sambas e enredos de Tupã. Foi uma maravilha, foi uma inovação. Então a comunidade lá, tocando minha música, eu cantando, eu fiz a letra, sabe? Era um pulsar de emoções. Então, ninguém diga que não faz bem para o ser humano, para o ego, para a sociedade, um trabalho bem feito em nível de festa popular. Então esse disco ele foi revertido
para as próprias escolas, né? Para as próprias escolas. Tá. E você saiu da comissão em que ano, Nicolau? Então, eu queria falar sobre como que o recurso foi invertido em quê? Como havia dito, o Carnaval inicialmente Tupã emprestava das escolas públicas os instrumentos. E com a campanha que nós fizemos, nós conseguimos comprar para todos os blocos e escolas de samba os instrumentos musicais. Caixinha, surdo, pandeiro, cuíca e etc. Todos novos. E trouxemos e demos para as escolas de samba e blocos do Pan. Foi outro evento histórico. Conseguimos naquela época, do secretário de cultura, R$1 milhão, que era, seria hoje, não sei, 20 mil reais. Mas conseguimos essa verba para investir na compra de instrumentos. Então, isso tornou o Carnaval do Tupã extremamente fácil de realizar. Por quê? Porque ninguém mais pensava em instrumento. Nos anos seguintes, as pessoas só pensavam em fantasia, em cavalo alegórico. Instrumento, todo mundo tinha o seu novinho, bonitinho, era a filmeira mesmo. Guardavam em caixa, guardaram nos seus salões ou nos seus lugares que eles tinham como preferência de das escolas de samba dos bairros. Então isso foi o lance. Agora, a pergunta que você me fez é sobre quando que você parou de mexer no carnaval. Então, eu não queria parar. Eu nunca quis parar. Eu amava carnaval. Mas, como eu era vereador, homem público, e só aprende isso quem está lá, eu era moleque. Eu fui eleito vereador com 22 anos. É, hoje só o Caio diz que é mais, foi eleito mais jovem que eu. Eu tenho que ver isso ainda. Mas você vê, eu tinha 25 anos, quando eu fui presidente da comissão, 26. E eu, com essa atividade, começou a criar uma ciumeira entre os próprios vereadores. Então é assim, quando você é um vereador, é até interessante, e trabalha muito, não pode, porque você desmerece o trabalho de outros, e os outros não ficam meio que enciumados. Se você é um vereador e não faz nada, você não vale nada. Então, em 1986, fiquei por 2 anos na Comissão Permanente de Carnaval. Eu tive que sair da comissão, contrariando todos os líderes de escola de samba de Tupã. Podem pesquisar a história que fizeram abarcinado, foram à imprensa, fizeram o maior barulho para que eu continuasse. Não estou aqui me autovalorizando, eu estou sendo verdadeiro. É uma história que você tem que contar, que muitas vezes fica nos bastidores, porque naquela época eu não podia contar. Mas hoje eu já estou imune, então hoje eu posso contar. Então eu tive que entregar o cargo para uma outra pessoa, que foi o Claudinei, o Doquinha. O Doquinha, professor que foi meu, professor inclusive, uma grande pessoa, assumiu o Carnaval de Tupã. Então, daí para frente, a comissão durou pouco, porque tinha que ter fôlego. As pessoas acham que tudo vai por osmose. Não vai.
Primeiro, você escolheu as pessoas certas, que entendam o que você quer e curtam o que você deseja. E eu tinha um grupo fantástico em tudo que eu fiz, desculpa a modéstia, em tudo que eu constituí, em Rotaract, em Comas, em Casa Cultura, em no Sim, no, bom, no meu caso aqui, mas no Carnaval principalmente. Então, gente, foi assim que eu contribuí razoavelmente para o nosso Carnaval de Tupã, Renato. Com certeza, Nicolau, uma baita de uma história que não pode ser esquecida, né? Foi como eu disse para você antes de começar a gravar, isso é um trabalho de resgate histórico que nós estamos fazendo juntamente com o ponto, entre Ponto de Cultura, Teatro Gera Vida, Vida Gera Teatro, que é o Grupo Ágape de Teatro, e a ONG Um Monte, né? Nos próximos programas vocês terão mais depoimentos de mais pessoas e vamos tentar fazer dessa forma, que para tentar realmente eternizar toda essa história que é muito rica, né, o Nicolau? É um jargão mais do que usado, que povo que não tem memória não é um povo evoluído. E a gente quer ser diferente aqui na cidade de Tupã. Nós, enquanto gostamos de teatro, automaticamente gostamos de cultura, tá bom? Não que eu sou fã incondicional de carnaval. Esse carnaval que é feito em Tupã agora, né? Onde tem uma banda, o pessoal vai lá, vai brincar. Tal. Quando era um carnaval de rua, na tua época, que tinha aqueles carros alegóricos, coisa mais linda do mundo, né? Vocês vão poder acompanhar em fotos também aqui, que a gente vai passar para vocês. Teve a abelha gigante, teve o King Kong, que foi assim, um carro alegórico que marcou muito a minha infância. Enfim, era o verdadeiro carnaval e que dava justamente o quê? Esse retorno para a população, não só o retorno cultural, mas também o retorno econômico, né, Nicolau? Mas olha, eu não queria me alongar, mas você puxou um toque de uma coisa que eu vou confidenciar a vocês. Eu gosto de carnaval. Só que é o seguinte, este carnaval paga-se músico para fazer barulho na avenida, aquele palco estático, com o povo pulando lá embaixo, sou contra. Eu jamais estimularia um prefeito ou um cidadão que tivesse o controle de uma atividade cultural desse nível a gastar esse dinheiro. Isso aqui, carnaval não é teatro. Carnaval não é, ah, tá lá, vamos lá ver o cantor Martinho da Vila, vamos ver o carnaval. Não é isso, gente. Que nem Tupã, Nicolau. Agora, em Tupã tiveram a pachorra, digamos assim, de trazer a Gaviões da Fiel para Tupã. Você acha que a Gaviões da Fiel viria para Tupã, sendo que nessa época tinha carnaval em São Paulo? E a Gaviões da Fiel, todo mundo sabe que também desfila no Carnaval de São Paulo. Daí você vê o nível que a coisa chegou aqui em Tupã. Desculpa, Nicolau. Não, então é isso. Eu acho que carnaval não é isso, né? Exato. Isso é salão de baile. Ah, mas tem que fazer porque tá bom. Então, segura. Se você acha que é assim, tudo bem, não quer ter trabalho, melhor. Exato. Cerca lá uma quadrinha. Que eu participei do último Carnaval de Tupã. Eu estava aqui. E disse até a alguns dirigentes que eu não achava aquilo o ideal, até para uma emissora que me entrevistou. Que isso não era carnaval, isso era uma festa de dança, de popular, que você pode fazer, não precisa ser no carnaval. Pode fazer agora. Bom, agora é carnaval, mas em junho, em julho, contrata uma banda, fecha lá a rua e pronto. Então, gente, é assim. Eu, Nicolau, sempre acreditei numa coisa. Nunca esteja sozinho. Nunca faça sozinho. O brilho do seu trabalho, o brilho do seu sucesso, é quando você estiver utilizando grupos de pessoas que lhe dão sustentação e lhe dão força para continuar aquilo que você acredita.
eu nunca trabalhei sozinho. E as histórias que eu tenho para contar, que são inúmeras, como o Renato falou, em todas as áreas, se um dia Deus me permitir, e alguém tiver a loucura de querer me entrevistar, vai saber. Já está convidado. Né? Nós sempre gritamos no coletivo. Nunca fizemos sozinho. É tão verdadeiro isso que eu tenho dificuldade de organizar minhas coisas sozinho. Eu preciso chamar alguém para me ajudar. Porque eu não gosto, eu gosto de estar trocando ideias. Eu gosto de ter outras sugestões. Ninguém é dono da verdade. Ninguém sabe nada. Nós aprendemos uns com os outros. Então, gente, é isso que nós vamos fazer. Voltar ao Carnaval de Tupã, quando passar a pandemia, que eu também agora entendo perfeitamente, e tem pessoas que não entendem, tem pessoas que ainda acham que isso é um sonho, mas eu acho que nós temos que pensar muito bem. Fazemos Carnaval, sim, mas envolvendo a comunidade. Você vai ver como vai ser bom. Isso é com tudo, é com cultura, teatro, né? Música, orquestras, corais, esporte, que eu acho também fundamental para tirar o ostracismo, tirar a pessoa da periferia e transformá-la em um cidadão de bem. Então é isso, Renato. A gente chega então ao final desse bate-papo. Foi como eu disse, né? Em 20, 30 minutos, impossível contar toda uma história. Mas o Nicolau já está convidado, né, como eu disse no começo do programa, para falar sobre Carnaval, falar sobre Casa da Cultura, que é um tema que para mim é muito caro, porque é teatro, né? E, enfim, Nicolau, obrigado por estar aqui presente nos nossos estúdios. Seja bem-vindo. E com certeza, você que acompanha os trabalhos do Grupo Ágape e do Ponto de Cultura, o Nicolau volta com mais histórias. E chegamos ao final do nosso programa, esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.